Olá, sejam muito bem-vindos no canal onde tudo tem conserto. Meu nome é Ovídio e hoje eu não trouxe uma novidade, afinal de contas é um complemento do vídeo anterior onde nós fizemos uma lareira ecológica, né? Mostrando aí os fundamentos básicos para estar fazendo essa lareira. Hoje eu vou trazer um pouquinho mais de explicação, né? Que ficou algumas dúvidas aí nos comentários de como foi feita a nossa outra lareira ecológica. Mas, antes de mais nada, eu gostaria de deixar aí o meu agradecimento às Lareiras Rafaeli, onde o representante, o Dony, ele viu o vídeo, gostou bastante, confiou no canal e doou pra gente esse queimador de um outro modelo, que é um queimador redondo, que casou muito bem aqui com esse tronco, né? Ficou bem bacana. E eu vou deixar os contatos aí das Lareiras Rafaeli, do Dony, aí na descrição do vídeo. Se você ligar lá pro Dony, eu vou deixar o contato dele, ele vai fazer um precinho bem camarada e é muito mais seguro você estar usando aí um queimador que realmente foi feito para que você use como lareira ecológica e não como as adaptações que eu ando vendo aí pelos canais, né? Muito perigoso. Então, acompanhe o vídeo aí. Dony, muito obrigado pela confiança, pelo fornecimento aí desse equipamento para o nosso canal e vamos mostrar a vocês como você pode estar fazendo essa lareira aí na sua casa agora para esse tempo de frio. Não esqueça, se você não é inscrito ainda, nos dê essa chance. Se inscreva no canal, não custa nada, é de graça e leva um segundinho. E deixa aí o seu joinha, o seu like, para a gente continuar fazendo vídeo para vocês. Bora pro vídeo?
tom, lele, lulu, mayango, tom, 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 lele, lulu, mayango, tom, tom, lele, lulu, mayango, tom, tom, lele, lulu, mayango, tom, tom, lele, lulu, mayango. Tom tom lele, lulu, mayango, tom tom lele, tom tom lele, tom tom lele, lulu, mayango, tom lele, mayango. É isso aí. Serviço concluído.
Agora eu vou comentar um pouquinho sobre esses queimadores das lareiras Rafaeli, tá? Então, o que acontece? Esse aqui é um modelo redondo, né? Então eu achei que ficava legal colocar nesse pedaço de tronco que eu tinha aqui em casa. Então, basicamente, nós recebemos esse queimador, tá? Esse daqui que é o acendedor, depois vocês vão ver como é que a gente usa para acender o queimador, tá? O queimador, na parte interna, ele vem com essa manta, né? É uma manta térmica. Para quê? Para manter a temperatura do combustível aí dentro e queimar menos combustível também. O Dony lá da Lareiras Rafaeli, ele manda também uma manta extra, tá? Essa manta aí, ela chega a durar uns 8 meses, mais ou menos, queimando, né? Depois a gente só tira essa manta daqui de dentro e troca por essa manta extra que veio. E também o custo é bem barato dessa manta aí no mercado. Então, basicamente é isso daqui que vocês recebem quando a gente compra. Uma outra coisa bacana também que vocês viram eu colocar foi essa parte de baixo aqui, ó, né? Isso daqui são o que? É uma massa, ela é uma isolante térmica. Então ela para manter o nosso queimador longe da madeira aqui no caso, né? Para não ter problema de aquecer. Então vamos acompanhar aí e ver como que vai funcionar, como que vai queimar aí essa lareira. Bora lá? É importante dizer também que o combustível ideal para se queimar nesse queimador seria o etanol, tá? O álcool de veículos aí. Eu vou fazer só um teste, eu vou estar usando esse álcool aqui. Ele queima mais rápido, tá? E uma outra informação também importante, quando completar aqui, não encha de etanol, de álcool, né, de combustível até a boca. Vocês apenas embebedam, é para embebedar o material térmico que tem aí dentro, que já é o suficiente para estar agindo por várias horas aí. Então eu coloquei lá dentro. O ideal agora, primeiro, coloca o combustível longe, não deixa perto, tá? O que a gente faz? Eu tenho aqui um acendedor na minha casa, mas você pode estar usando o queimador, que é esse aqui. Embebeda ele lá dentro, né? Puxa ele aqui fora. Ó, já pegou fogo. E eu ponho o fogo lá dentro. Pronto. Já está queimando a lareira. Aí. Aquecendo o ambiente sem maiores problemas, tá? Eu vou procurar apagar a luz para a imagem ficar melhor. Então, vamos lá.